A segunda da matei. Boa. Matei. Ah, fodeu. Puxou meio aqui, retardado mental, matei. Caralho! Menos um dedo, que eu fiz digital, toma. Menos dois, vai achar fundo aqui, ó, menos dois. Mais um fundo, menos três, cara. Menos três, pode vir, Nari. Entrou meio aqui já, ó. Mais um meio. Dois, mais um. Pode vir, Nari, pode vir! Nossa! Ai, tem que tirar aqui, ninguém.
Ai, para de invadir.